Olá pessoal, eu sou Felipe Pacelli e você está na Pacelli Brothers e na aula de hoje, de número 13, vamos instalar a interface do Arduino para programar o nosso Node MCU. Vou colocar agora o notebook em paralelo com o Chromecast Audio System para fazer a ligação do USB entre o computador e o nosso Node MCU. Ao fazer essa ligação, é criada uma porta serial virtual na nossa máquina, que a gente vai enxergar logo ao fazer a instalação do nosso programa. Vamos lá, vou abrir aqui agora o browser. Você pode ver aqui, eu já entrei no site da Arduino. Esse site da Arduino, ele tem o programa, a IDE, que a gente precisa para poder fazer a instalação do nosso programa direto no Node MCU. Essa IDE do Arduino, ela é já a versão mais nova, 1.8.5, né? Ela tem para todos os sistemas operacionais, vocês podem ver aqui, Windows, Linux, e a gente vai clicar aqui no Windows. A gente desce aqui um pouco e clica aqui nessa parte de Download, Just Download. Clicando aqui agora, ele vai fazer o download, baixou, vamos clicar, vai entrar aqui nossa instalação, vamos continuar com a instalação aqui, deixa as opções como estão, vamos dar um install, instalou tudo direitinho, close. Vamos para a próxima etapa. Vou abrir agora a interface do Arduino. A gente precisa instalar algumas extensões aqui, que é exatamente para poder suportar essa placa Node MCU. Então, para tanto, eu clico em propriedades, né? Eu vou nesse campo aqui colar esse endereço, que eu vou estou dando um zoom aqui para vocês e eu vou colocar aqui na descrição para vocês também conseguirem visualizar e facilitar o serviço de colocar isso no browser. Ao inserir o endereço, depois a gente vai em ferramentas, seleciona placas, vai em gerenciador de placas. Nessa hora a gente desce até o final dessa listagem e vai encontrar o ESP8266, que é um genérico para todas essas placas dessa linha. Então a gente seleciona e manda dar um install. Vamos instalar todas as placas. Agora a gente vai checar aqui, ó, tá tudo instaladinho certinho. Vamos lá. Após instalar essas placas, vamos checar para ver se existe agora o Node MCU 1.0. Vamos localizar aqui, ó, Node MCU 1.0. Vamos clicar nele, fazer a seleção. Vamos checar aqui como é que é a configuração. Essa é a configuração padrão dessa placa. Olha que a porta aqui ela não está ativada, a gente vai ter que clicar aqui para poder ativar. Vamos ativar a serial. Vamos checar agora para ver que ele pegou. Então ele está aqui, ó, porta com 5. Essa foi a COM virtual que foi gerada a partir da nossa ligação no nosso sistema. Agora vamos fazer o seguinte: vamos adicionar as bibliotecas. A gente precisa da biblioteca tanto da parte do Wi-Fi quanto da parte da nossa telinha, do nosso OLED, né? Então vamos procurar aqui inicialmente um Wi-Fi Manager. Esse carinha é o que vai possibilitar a gente de fazer um acesso direto à placa, né, via Wi-Fi, e criar uma rede com ele e depois selecionar a rede que a gente quer trabalhar. Vamos lá, está instalado. Agora a gente vai instalar o Adafruit, que é o driver da placa OLED. Vamos selecionar aqui, achamos aqui o Adafruit GFX. Vamos clicar aqui. Vamos instalar. Uma vez instalado, agora vamos colocar aqui o SD1306, que é mais um driver da Adafruit. Vamos clicar em instalar aqui. Uma vez que instalar, agora a gente vai abrir a página do Pacelli Brothers e vamos selecionar aqui agora o vídeo de número 13, que é esse vídeo que vocês estão assistindo aqui agora. Nele você vai clicar nas descrições, vai aparecer um link aqui que é exatamente o programa que a gente precisa para poder fazer a instalação do Node MCU. Ele vai abrir aqui agora o Google Drive, você vai clicar aqui, vai fazer download desse arquivo que está aparecendo. Esse arquivo que abriu, agora a gente vai mandar abrir ele numa pasta, mostrar onde que ele está dentro da pasta. Mostrar dentro da pasta. Agora vamos clicar nele aqui, vamos abrir esse programa, que é o que a gente vai colocar dentro do nosso sisteminha, da nossa placa.
Vamos lá, o programa aqui está aberto. Nosso objetivo aqui não é explicar linha a linha do programa não, tá? Aqui está o cabeçalho, aqui estão os drivers, e aqui estão os códigos que a gente precisa para poder estar carregando o nosso sisteminha. Então, a princípio, vamos fazer só essa carga do sistema e numa outra posterior aula a gente vai explicar como é que isso funciona. Então, aqui eu estou agora com o sistema ligado, direto no laptop, estou fazendo a carga, vocês podem ver aí agora. Sistema carregado. Vou arredar um pouco agora para vocês conseguirem enxergar direito. Ele já está até mostrando o endereço da nossa rede. E aí a gente dá como concluída essa aula. Foi uma aula de instalação da IDE do Arduino, mais a carga do nosso sistema, que inclusive está no link aí para download. Então no próximo vídeo a gente vai ver esse carinha aí funcionando. Um abraço pessoal, até a próxima. É isso aí, até mais.